Everybody knows that the dice are loaded. Everybody rolls with their fingers crossed. Everybody knows the war is over. Everybody knows the good guys lost. Everybody knows the fight was fixed. The poor stay poor, the rich get rich. That's how it goes. Everybody knows. Everybody knows that the boat is leaking. Everybody knows that the captain lied. Everybody got this broken feeling, like their father or their dog just died. Everybody talking to their pockets. Everybody wants a box of chocolates and a long stem rose. Everybody knows. Everybody knows that you love me, baby. Everybody knows that you really do. Everybody knows that you've been faithful. Oh, give or take a night or two. Everybody knows you've been discreet, but there were so many people you just had to meet without your clothes. Everybody knows. Everybody knows. Everybody knows. That's how it goes. Everybody knows. Everybody knows. Everybody knows. That's how it goes. Everybody knows. And everybody knows that it's now or never. Everybody knows that it's me or you. And everybody knows that you live forever when you've drawn a line or two. Everybody knows the deal is rotten. Old Black Joe's still picking cotton for your ribbons and bows. And everybody knows. Everybody knows that you're in trouble. Everybody knows what you've been through. From the bloody cross on top of Calvary to the beach of Malibu. Everybody knows it's coming apart. Take one last look at the Sacred Heart before it blows. Everybody knows. Come together.
If I could save time in a bottle, the first thing that Marta, why did you say that name? Alfred, cadê meu outro chinelo? Não, exatamente. Você está pronto para o dia mais esperado de todas as nossas vidas? Nobre. E eu? Você está preparado, Nobre, para testemunhar esse épico? Testemunho. Esse épico cinematográfico. Desde 17 de novembro de 2001, estava predestinado a essa delícia. Deixa para limpar. Só que eu corto. Oh. Que é ruim. A melhor coisa que pode acontecer. As coisas que eu gravo sua cara aleatoriamente, eu coloco. Puto, não é pra revelar meu nome, caralho. Eu gravo 30 vezes, você não percebeu? Filho da puta! Não, mas é sério. Você tá ligado aquele vídeo de Halloween no começo, que eu tô assim com a máscara no vídeo? Mano, eu esqueci, deu parecer que eu quebrei o pescoço aqui. Me mostrou susto, velho. De nada, eu fiz isso. Tá. Que nem parece, mano. Eu tenho muito susto. Tem que tirar foto. Agora? Não. Vai lá. Não. A gente vem aqui amanhã. Deixa eu esperar que tá gravando. Vai logo, porra! Vai, caralho! Eu não vou comprar isso! Chegou! Quem ficar a curva mais por dentro tem que ficar mais na frente, porra. Você fica mais pra trás. É, pode agachar. É, é pra correr que nem cagar na frente. É. Que isso? Chegando. Eu não sei correr. Caralho, velho! Abriu um buraco no chão! Ah, não, pega.